E pessoal, hoje a gente vai tentar de novo fazer slime. A gente já tentou, não foi? Foi, acho que foi. Foi, né? Foi Que eu uma tinha vez. aquele potinho Só que com... deu errado, não foi? Depois de vários dias, deu certo. Deu certo? Só que eu perdi. Ah, entendi. Então a gente vai tentar aqui de novo, só que a gente tá com poucos materiais, né? Vai tentar só com cola e tinta. Será que vai dar certo? Vamos ver então. Coloca aí Vamos primeiro. tirar aqui. A quantidade que tu quer de cola. Eu não vou querer muito, se der errado, né? Mas tem muita cola aqui. Duro. Olha, Luca. Quando tiver bom. Agora eu vou mexer. Agora eu vou colocar tinta e depois Acho eu que eu vou vou colocar... colocar o glitter primeiro. Eu acho que o meu vai ser transparente com glitter. Acho que o meu também. Vou pegar Porque esse aqui é azul, né? Coloca aí pra gente ver. Se ficar bonito, eu coloco um pouquinho. Coloquei bem pouquinho. Vamos ver se vai ficar bom. Legal. Ai, que lindo! Eu nunca consegui fazer uma slime. Ficando bem clarinho. Tá ficando lindo. Vou colocar um pouquinho de glitter. Branco. Bonito, bonito. Bonito tá. Nossa, você tá ficando lindo. A Luluca caiu. Tudo mais escuro, eu acho. Foi por causa do pote. Ah, é. O pote também influencia no que a gente tá vendo. Gente, se vocês quiserem que a sua slime dê certo, tem que ter aquele negocinho pra deixar mais durinha. Mas eu tenho, só que eu não sei onde tá. Tem que ter outro material, né? A gente não tem, então a gente só tá fazendo, né? Dá pra fazer com condicionador também, não é? Com condicionador eu nunca vi, não. Quem assiste Luluca, dá pra saber. Ela já fez. Acho que eu vou colocar um pouco de glitter colorido. Eita, poxa! Mais do que eu esperava. Eu também vou colocar mais. Vai tá bem bonito. Ai, que lindo! Olha o meu. Nossa. Coloquei mais glitter. Cinema Galáxia. Não é verdade. Bem escuro. Tá ficando até com uma textura boazinha. Quando a gente tocar, vai ficar meio ruim. Tu acha? Eu acho. É, né? Só se a gente, só daqui a algum tempo, né? Que ele vai ficar mais seco, aí vai ficar bom. Mas agora eu acho que tá muito, né? Pegajoso. Slime certinho, né? Depois. Aí eu procuro, gente. Eu procuro o material certo. Nossa, o seu tá ficando bem durinho. Mexe o seu. Não tô nem mexendo no meu direito. Agora modo turbo. Preparar propulsores. Contar já! Propulsores a jato e... E vai devagar e vai bem rápido. Eu vou tocar. Não tá bom, olha. Tá pegajoso ainda. Tá bem. Quase, quase, quase. Só que ele não tem a constância, né? Vamos ver essa tinta? Tá indo já. Nossa, se a gente pegar na mão e ficar mexendo, ó, vai virar isso. Virar o quê? Vai ser nojento. Será que dá certo? Será que dá? Não. Vamos testar. Não, obrigado. Pode testar com o seu. O meu, deixa aqui. Ah, o meu tá muito bom. Modo turbo. Olha, eu tô mais rápido que você. Já tá quase no ponto. Ó, eu faço assim, ó, nem junta mais. Agora o meu vai ficar no ponto também. Me aguarde, me espere. Pega aí Virou com um pouquinho no dedo. Virou uma papa. Papa bem azulzinho, ó. Acho que eu vou colocar todo o glitter. Aí vai estragar o glitter. Vou ver essa outra cor. Será que tem? Se colocar na mão, eu vou esperar secar e ficar bem duro, eu acho. Vou pegar um pouquinho e vou misturar. Meu Deus. Vamos ver se vai ficar bonito. Vai ficar um roxo. Não é? Ficando uma cor muito bonita, não é? Eu não gostei tanto dessa cor. Mas na textura, Nossa, tá? ficou bonito. Se eu misturar minha slime com essa, aquela durinha, Acho que dá errado. acho que dá certo. Só se você pegar um pedacinho só. Eu vou pegar. Ah, não é essa que você Eu queria? pensei que era aquela lá. Eu tava dizendo essa. Essa aí eu acho que não vai dar errado, eu acho. Você acha? Você Ela acha? parece uma massinha. Pra vocês? Eu acho que tá bem muito pouco. Tem que ser um pouco mais. Pronto, agora acho que fica melhor. Esse daqui do pedaço pra mim, tá bom? É, né? Muito, já coloquei. Será que vai dar certo? Vamos mostrar pra mim. Será que vai dar certo? Meu Deus! Não tá fazendo? Vamos mexer e já voltamos, tá? Pra ver como ficou. Olha o meu. Eu tô mexendo com outra tinta. Que Nossa, linda! tá ficando rosa agora. Tá ficando um roxo bem clarinho. Vou pegar mais. O meu tá continuando no azul. Eu quero que o meu fique azul. Que o seu fique azul. Azul da cor do mar. Quero que o meu fique roxo. Mas um roxo bem bonito.
Vamos mexer mais um pouquinho e já voltamos. Teia de aranha. Eu vou pegar na mão. Dá ver isso aqui. Ai, tá muito molhado de tinta. Já deu um pouco mais certo, mas ainda tá sujando muita mão. Vou mexer. Tá sujando muita mão. Meu Deus, Sara. Eu tô sujando a minha mão. Vai dar certo essa slime. Sua mão vai ficar azul, tu vai virar Virar Smurf, eu vou pra escola de azuis. Nossa senhora. Meu Deus do céu, a minha tá gigantesca. Olha isso, Tá. parece uma teia de aranha. Meu Deus. Rapaz, vai lavar tua mão pra não secar, senão tu vai ficar azul. Deixa eu mexer mais. Essa parte azul não tá entrando. Esticou demais. Será que se eu tirar essa tinta e ficar... Eu gosto de coisa assim, sabe? Toda aventura. Então foi isso. Não se esquece de deixar seu like. E se inscrever no canal. Tchau! Não aconteceu nada.